Esse ano é a nova marca Isaac Vision, mais uma empresa que foi adquirida pela Type Security Products. É uma solução voltada para o mercado de pequena e média empresa, com grande capacidade de conexão com câmeras de diversos fabricantes. Tenemos dos líneas de productos aquí en Brasil. La primera es Notifier. Notifier es un sistema de detección integrado, el cual podemos utilizar en grandes aplicaciones, medianas aplicaciones y pequeñas aplicaciones. Ella puede ser integrada con todos los sistemas de edificios de automatización, que incluye el CCTV, incluye control de acceso, incluye seguridad e inclusión. Pasando al lado de Morley AES, nosotros tenemos sistemas de Morley AES de la aprobación EN54 que son perfectos para aquellos que nunca han instalado sistemas de incendio en el pasado. Son sistemas fáciles de instalar, son sistemas que se pueden comisionar rápidamente y aquellos integradores, aquellos técnicos que están interesados en expandir su negocio de seguridad, de intrusión, de alarmas, que quieren expandir a incendios, esta es la solución perfecta. Os óculos que nós estamos trazendo para fazer a integração com o sistema de monitoramento. O Google Glass, ele tem diversas aplicações, né? Como nós estamos falando em segurança, mas também ele pode ser aplicado para outros segmentos. Segmento, por exemplo, de transporte, de inspeção de cargas, né? Hospitalar, não só a área militar, diversas. Eu vou fazer uma demonstração das funcionalidades da integração com o Google Glass que a gente fez com o Support. O Google Glass, ele basicamente trabalha com reconhecimento de voz. Então eu vou chamar o comando dele, vou começar a transmitir ao vivo as imagens dele aqui para o meu tablet. Vou chamar o comando. Ok, Glass. Start Live Transmission. E agora, tudo que eu estou vendo aqui no óculos é transmitido ao vivo para o meu tablet ou para a minha central de monitoramento em tempo real. A outra aplicação é a visualização ao vivo de câmeras. Ele só aperta e fala OK Glass, Show Cameras. Aí ele vai conectar. Agora eu estou vendo ao vivo de uma câmera, aqui, tá vendo? Isso aqui que está sendo exibido é exatamente o que eu estou vendo na minha tela. Tá? Se eu quiser visualizar uma outra câmera, eu só passo para frente, aí eu estou trazendo agora uma imagem de uma outra câmera.